Será que existe um mundo da right lançando um MMO pesadão? Alguém aqui quer comprar um Gaulis? Ele é resiliente. Saliente tem o um coração tão grande quanto a cabeça. Obrigado. Sim, sou eu mesmo. O vendedor de gordos. Não, sai fora. 9A7 Vem. Uma boa plantada, hein? Uma boa plantada é forçado.